A obra tem uma extensão de 2.422 metros. A preparação da cancha teve início em junho e já foi concluída. Os serviços de colocação da calçada iniciaram na metade do mês de julho. Nós fizemos o recapeamento desse asfalto, um asfalto novo, e aí nós precisamos agora, com a velocidade que os motoristas passam aqui, fazer o passeio público. Com a participação ou não dos moradores, por enquanto a prefeitura está fazendo essa obra com a verba federal, e essa verba então vindo no valor de em torno de 100 mil reais, e essa obra vai ter um custo de aproximadamente 300 mil reais. E o prefeito então achou por bem que nós fizéssemos 1 metro de largura e chegássemos com essa obra até o Balneário Santa Rita, que dá em torno de 2.500 metros. Então são 2,5 km de calçada que nós estamos fazendo. E junto a essas calçadas, não somente colocação do meio-fio e da calçada, nós temos que fazer também a parte de canalização para que possa dar o escoamento da água. Então, essa parte foi toda feita, tem um trechinho ainda que falta fazer. O restante é a compactação e a cancha, preparação da cancha para que possa receber essa calçada, é por parte da prefeitura também, com as máquinas da prefeitura. Alguns moradores, e nós podemos observar aqui durante o longo trecho que tem desses 2.500 metros, nós conseguimos fazer com que os moradores também ajeitassem a frente da sua casa, em alguns locais, inclusive fazendo muros, e sendo muito receptivos os moradores, porque sabem que é uma obra que vem a beneficiar a todo mundo que passa aqui, não só aqueles que vêm caminhando, mas também os motoristas, que às vezes pode causar um transtorno ou poderia dar algum problema para o motorista que atropelar alguma pessoa, né? Então isso também nós pensamos nisso e os moradores também estão pensando nisso. E as entradas das casas, para que fique mais ou menos uniforme, aquelas que não estão com asfalto ou com pedras, que as pessoas coloquem aquele pavés, que é um bloqueto de cimento, para que fique mais ou menos uniforme então as entradas das casas. Este foi um projeto que a administração fez e que o prefeito Barreto achou por bem implantar então dentro desse ano ainda, e dando condições também para que as pessoas possam usar mais o nosso Parque Santa Rita, que foi também recuperado na administração do prefeito Pascoal, e nós encaminhamos um projeto para o Ministério do Turismo, isso foi aprovado, e também os recursos em contrapartida do município, nós recuperamos o Parque Santa Rita, que hoje pode ser visitado pelas pessoas que vêm a Farroupilha e pelos farroupilhenses também. E eu não tenho dúvidas nenhuma que esse passeio vai acabar sendo também um local para que as pessoas façam as suas caminhadas. Quer dizer, 2,5 km nessa estrada, indo e voltando 5 km, muitas pessoas caminham esse trecho, né? Então, vai também servir para caminhadas. Quem conhece aquele calçamento, aquela calçada, melhor, que foi feito ao lado da cerca que foi feita ali no Parque dos Pinheiros, é a mesma calçada, e também com 1 metro, então, depois da calçada, 1 metro de grama. Então, para que as pessoas possam utilizar e que não causem um problema no trânsito. A obra deve ser concluída no mês de setembro.